Hola, eu sou Moze Emocionante. Tudo bem contigo? Se está tudo bem, inscreva-se no canal e deixe seu like. Vamos à novidade de hoje. Vamos rapidamente saudar aqui. Atenção, senhores e senhores. Não tenho inveja de ninguém para começar. Deixe-me deixar claro aqui. Por causa eu dei uma opinião ontem. A minha opinião é sincera. Eu não vou mudar de opinião. Eu acho que esta música não me diz nada em particular. Não vou mudar de opinião. Podem dizer que estou com inveja. Vi aí algumas publicações. Há jovens que vão secar. Secar? Vamos secar por quê? Opinião é opinião. Eu dei minha opinião. Mas nada. Eu em particular, para mim, não me diz nada. A música, para mim. Agora, não sei para você. Se você gostou, fiz. Nice. Ok? Mas então, a minha opinião é minha opinião. E ponto final. Respeita a minha opinião. Agora, dizerem que eu vou secar um lado. Secar um lado. Não vimos, sinceramente, vocês vão secar um lado. Esse pior com essas idades é muito mais arriscado. Depois não digam que não avisei. Ah, não vamos secar nada, tio. Estamos a falar a verdade. Então aceita a verdade também. Só isso. Ok? Não vamos secar nada. Secar porque tira. Tira. Não vamos secar nada. As verdades têm que ser ditas, não é? É que as pessoas estão habituadas a ser bajuladas. Quando as pessoas não são bajuladas, quando são ditas as verdades, as pessoas têm esse tipo de reação, ficam frustradas. As pessoas têm que aprender a ouvir. Oh, eu não sou perfeito. Porque me dizem muita coisa todos os dias, dizem que eu não sou o quê, dizem que não me amam, dizem que acabou, dizem que... Está uma confusão essa vida, é? Então, você tem que aceitar Você tem que aceitar, aprender a aceitar, ouvir. Não somos perfeitos. Eu, em particular, estou aqui a falar, não sou perfeito, é? Eu tenho N defeitos, eu não sou perfeito. Agora, só não me digam que eu sou invejoso porque eu dei a minha opinião. Tem a minha opinião está aí. A música do Bau não diz nada. Ponto final, a nova. Não estou a dizer que ele é um péssimo cantor, ele é um excelente cantor, eu sempre disse isso. Eu disse que eu sou fã dele, gosto das músicas dele. Mas esta não me disse nada. Esta, em particular. Estou a falar da minha pessoa, não estou a dizer que ele é influenciar em nada. Lá muitos estão a falar, o que eu falei aqui, muitos querem dizer. Eu estou a dizer, meus caros, recebi muitas chamadas, eu. Eu não vou falar o nome de cantores, e cantores. A dizer é... Primo, o que você falou? Primo, o que você falou? Você tem razão. Eu estou a dizer aqui. Recebi muitas chamadas de cantores. A dizerem, Fred, epa, você é o que falou daquela música. É, há um cantor que me disse que aquilo é lixo. Assim mesmo. Mas não tem como dizer. Eu só não quero falar nome de cantores aqui. Há muitos cantores que me ligaram a mim. Para lá com isso aí. Até o próprio irmão dele, o Yas, se eu não estou a ir agora, lançou uma nova música. Eu vi no texto. Ô, Vanessa, entra aí no Facebook de Yas. O próprio Yas, ele fez uma publicação irônica. Dizer que a verdadeira música de dezembro vamos lançar. Entra aí, produção. Ô, Vanessa, entra aí na página do Yas. Eu não sigo o Yas, não tenho, mas eu vi aí um screenshot. Quem mandou um screenshot aqui? Alguém me mandou um screenshot. Tá, vocês não podem zangar com o opinião de diferente. Pessoal. Eu acho que a idade já não me ajuda. Estou a precisar de descansar.